A lançou o novo Smartwatch ZPA. O relógio inteligente possui duas versões, uma com design quadrado e outra com um clássico formato redondo, para atender a todos os gostos. O AmazFit ZPA possui uma tela AMOLED de 1,65 polegadas na variante com mostrador quadrado e 1,28 polegadas no modelo circular. Ambos os relógios têm um modo sempre ativo e são resistentes à água em profundidade de até 50 metros. Quanto aos recursos de saúde, o Amazfit destaca que o ZPE pode monitorar a frequência cardíaca do corpo e o nível de oxigênio no sangue, além de oferecer informações detalhadas sobre o sono do usuário. Em termos de condicionamento físico, o Amazfit oferece suporte para 87 modos esportivos, incluindo onze modos profissionais, como corrida, caminhada, ciclismo e entre outros. O relógio inteligente também pode receber notificações e chamadas quando integrado ao celular via Bluetooth, além de fornecer lembretes quando o usuário estiver sentado por muito tempo. A bateria promete durar de 7 a 14 dias dependendo depender do uso. Por fim, o Amazfit ZPA chegou no mercado indiano com preço sugerido de R$ 587,00 em conversão direta, e não há previsão para o lançamento global. E este foi o vídeo de hoje, galera, beleza? Falou!